Sejam muito bem-vindos aqui ao Zig Zag. E hoje trago mais um espetacular episódio de Lego Harry Potter. É o terceiro desafio do Feiticeiro, ok? Eu penso que é o último episódio aqui desta série de Lego Harry Potter. Bom, lá parece que temos de fazer aqui o quê? É um soldado para pôr ali. Bem, temos de arranjar a forma de descobrir o caminho. Ah, o soldado diz-me o caminho. Tenho de ir por aqui e depois por aqui. Boa, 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 boa. Ok, mais aqui. Toma. Já está. Mais uma construção. Mirinho, super mega like e na descrição com tudo. Muito obrigado por estares aí a acompanhar. Para aqui. E para mais. Ok, temos mais. Ok, bora construir. Para aqui. Para aqui. Para aqui e para aqui. Ok, passamos. Ok, cuidado. Os labirínticos. Ah! Boa, passei, passei. Oh meu. Está aqui. Ah, está aqui mais umas ervas daninhas. Bora, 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 bora. Aqui não dá para passar agora, tenho de esperar. Opa! É para quê? Ok, já agarrei. Olha, é para pôr ali. E vai abrir caminho. Okay, deixa-me só ver o que é que está aqui deste lado. Nada, nada de especial. Bora. Uma estátua. Uma estátua. Um livro. Sai peças. Trampolim. Boa. Caminho aberto. Isto é o quê? Uma mosca para pôr na teia da aranha. Vem uma aranha! Ai, não é para matar. Está outra mosca ali. É para pôr ali. Ah! Certeza que agora vou aqui por esta e a aranha pipa. Estava-se mesmo a ver, não é? Ok. Agora, aranha mais estátua. Ah, vou construir aqui a mosca e a aranha vai para ali. Ok,
Itália, taça do trifeiticeiro, do campeão da trifeitiçaria. Bora lá, vamos ver o que é que isto vai dar. Ui, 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 ui. Caraças, pois era, já não me lembrava que aparecia o Voldemort agora no fim. Preparem-se, vai ser mega luta, amigos. Vai, vai. Não sei bem como, mas vai ser. Ah. Ok, Voldemort já foi. Meu Deus! Bora! Ok! Voldemort! Pra cá! O meu feitiço é mais forte que o teu, Choné! Olha, é o pai e a mãe vêm ajudar! Instruções para arranjar o nosso amiguinho! Acabamos aqui o Harry Potter, o Lego Harry Potter and the Aquatic. Espero que tenhas gostado. Se foi esse caso, já sabes, mega like, links e subscrição se ainda não viste os anteriores. Bora lá! Eu vou-te deixar aqui com o restinho do jogo, vai ter aqui umas cutscenes de certeza espetaculares. Adeus e até à próxima. Fui! Hey!